Salve pessoal do Camisa 10, hoje é dia de falarmos de Copa do Mundo, tá chegando a hora e a Rússia vai ficando pronta, viu? Ontem foi inaugurada mais uma arena. Para a Copa do Mundo de 2018, o estádio de Kaliningrado, a terra do filósofo alemão Immanuel Kant, com capacidade para 35 mil torcedores, essa é mais uma obra espetacular para a Copa da Rússia. Ainda falta muita coisa no entorno, porque o estádio foi erguido num pântano, literalmente falando, mas a arena em si passou pelo teste no primeiro jogo, que foi uma partida válida pela segunda divisão do Russão. O jogo de abertura no estádio de Kaliningrado na Copa do Mundo vai ser ser no dia 16 de junho entre Croácia e Nigéria e tudo promete um belo confronto porque não vão faltar grandes nomes do futebol europeu em campo pelo lado croata por exemplo tem o Luka Modric do Real Madrid o Ivan Rakitic do Barcelona só para citar alguns dos destaques e pelo time africano tem o Victor Moses do Chelsea o Ayobi do Arsenal e também o Musa do Leicester City e por aí vai a Croácia teve muitas dificuldades para se classificar para a Copa do Mundo, só passou mesmo na repescagem, mas mudou de treinador e parece que agora as coisas entraram no trilho. E a Nigéria vem embalada, tendo como um ponto alto dos últimos tempos a vitória sobre a Argentina, né, 4 a 2 num amistoso disputado lá na Rússia no ano passado. E agora todo mundo se pergunta: será que dessa vez os nigerianos, né, os africanos, vão finalmente conseguir ir longe numa Copa do Mundo? O que, que vocês acham, hein? É isso, pessoal, um abraço, até a próxima. hashtag Partiu pra cima.